Companhia de Comédia, os melhores do mundo. Uma das companhias teatrais de maior sucesso do Brasil. Mais de 22 anos de carreira, mais de 3 milhões de espectadores. 5 turnês por todas as capitais do Brasil. Além de 4 temporadas na Europa e 2 nos Estados Unidos. Responsáveis por peças de grande sucesso, como Hermano Teu na Terra de Godá. Moisés bateu o cajado no chão, o mar abriu no mar! E notícias populares e de personagens inesquecíveis como Saraiva e Joseph Klimber. Sou eu! Porém, a vida é uma caixinha de surpresas. E numa bela manhã de sol, Joseph Klimber estava de namoricos com a sua pequena Anne. Giovanni Nunes. Comediante, ator, roteirista e autor de teatro com mais de 20 anos de carreira. Redator da Rede Globo. Escreveu programas como Sai de Baixo, Zorra, Fantástico e Chapa Quente. Ué, engraçado, aqui é você, mas aí tá parecendo Maria Bethânia. Deve ser por causa da barba, senhor. É a barba faz toda a diferença. Vitor Leal, comediante, ator e roteirista, formado em administração de empresas pela UNB. Integrou o núcleo de humor da Rede Globo como redator e ator, escrevendo para programas como Sai de Baixo e Chapa Quente. Atuou em vários filmes, dentre eles O Candidato Honesto, Um Suburbano Sortudo, Copa de Elite e Até que a Sorte nos Separe 2. Além de participar frequentemente do Porta dos Fundos. O enredo está maravilhoso! O enredo é Inapaiê, o encontro mágico de Duque de Caxias e Monteiro Lobato no Pantanal Mato Grossense do terceiro milênio! Com vocês, Giovanni Nunes e Vitor Leal!